Ooh, the way that you pop, girl, makes me go crazy. Aquele 15 para os pilotos, tudo pronto! Largou! Largou a categoria! 125, 160! Largou mais que emocionante aí! A turma vai acelerando bonito aí, acelerando bonito! Pista tá molhada, pista tá boa de verdade! Vamos embora a primeira curva aí, arrastando lá, botando o pressão, botando o pegado. Categoria 125 por 60. E a categoria 125 por 60, o bicho tá pegando aí. Categoria com 7 pilotos aí, acelerando bonito, voando alto.
Tá voando alto, bora, bugigante!